Senhoras e senhores, por favor, recebam aqui no palco a Ministra da Presidência, Maria Manuela Leitão Marques, com um grande aplauso. Vou-lhe só dar um grande beijinho, mais um. Prazer enorme, Sra. Ministra. Até já. Bom dia a todas e a todos. É um gosto estar aqui, é um desafio, é um momento bom ouvir o orador anterior, rir-me, começar o dia a rir-me com a Filomena Cautela, é na verdade, e acabar também depois o dia, será outro prazer. Rir faz sempre bem, sentimos-nos bem e passamos melhor de resto as dificuldades seguintes. O tema que eu vou aqui tratar já foi anunciado e gostava de começar um pouco com a minha história pessoal na relação com aquilo que se pode chamar a transformação no setor público. É uma história que começou já em 2005 e quando comecei a tratar dessa modernização, em 2005, vou-vos dizer que não se falava de inovação no setor público. Parece uma coisa estranha. Foi só em 2005, não foi há muito tempo, mas o tema inovação era uma coisa das empresas privadas, era uma coisa do setor privado e não do setor público. Quando quis chamar a Agência para a Modernização Administrativa, que alguns conhecerão, Agência para a Inovação no Setor Público, não me deixaram, porque essa coisa da inovação não era cá para o Estado. Bem, quando acabei, quando saí do governo em 2011, o tema da inovação já era um tema apropriado pelo setor público. Enfim, tínhamos evoluído alguma coisa. E continuando com esta história, quando ajudei a preparar o programa deste governo e até a agenda estratégica para a década antes do programa, que fizemos, perspectivando um pouco mais aquilo que era o programa, enquadrando numa visão estratégica, eu preparei do que sabia, eu fui ver o que é que os outros estavam a fazer, eu fui ler relatórios da OCDE, já sobre o tema da inovação no setor público, e vi, eu gosto de estudar, sou, como sabem, professora universitária de profissão, e gosto de ver e ver o que é que se faz à frente, o tema da internet das coisas estava lá, já ainda um bocadinho a fazer o seu caminho, mas já fazia parte do vocabulário. Estou a falar só para o setor público, não estou a falar do setor privado. Mas a inteligência artificial era coisa que não se falava na área do setor público. 2014, 2015. Estamos agora 10 anos depois de 2005. Falar de experimentação no setor público já era um tema, havia até já laboratórios em outros países que fomos ver, por exemplo, na Dinamarca, mas ainda era um tema um bocadinho esquisito, assim, um tema um bocadinho pouco, assim, uma coisa um bocadinho heterodoxa, mas enfim, já se conseguia colocar num programa. E mais recentemente, 17, quando fui ao Dubai, onde todos os anos se realiza uma grande conferência sobre governação de espectro alargado, a World Gov Summit, sempre gente muito qualificada, quer política, técnica, dirigentes de grandes empresas. E na conferência de 2017, que foi a primeira em que eu participei, o tema da inteligência artificial falou-se porque esteve lá o Elon Musk e, naturalmente, falou dos carros sem condutor. Mas não foi tema. Não foi tema. Que é uma conferência de 3 dias, cheia de oradores, cheia de sessões paralelas, vai das 8 às 8 da noite. Mas é uma conferência que eu gosto muito porque enfim, é uma imersão nas tendências, mergulha-se nas tendências, mistura filósofos com sociólogos, engenheiros, gestores, grandes dirigentes, mas o tema foi assim um tema, mas não foi o tema, não foi o tema, nem esteve muito presente. Um ano depois, quero dizer, em 2018, foi o tema. Em todas as sessões. Se era saúde, falava-se de inteligência artificial. Se era igualdade de género, falava-se de inteligência artificial. Quer dizer, atravessava toda a reflexão, fossem políticos, fossem filósofos, fossem dirigentes empresariais. Foi o tema, o grande tema.
Isto para vos dizer que, na verdade, muito rapidamente, o tema da inteligência artificial entrou na discussão sobre a transformação digital na administração pública. Tornou-se um tema incontornável na discussão sobre a transformação digital na administração pública. Há 3 meses estive em Israel, num encontro do D9, um encontro de nove estados, nove nações, como se costuma dizer, que têm práticas avançadas no domínio do digital, e em Portugal foi admitido, foi a nona, e o tema foi, outra vez, do princípio ao fim, a inteligência artificial. E, portanto, para nós é também um desafio. Há 2 anos comecei, reunimos no meu gabinete com a comunidade científica. Convocámos a comunidade científica, fechámos numa sala na Faculdade de Engenharia do Porto e perguntámos à nossa comunidade científica que trabalha nesta área o que é que eles podiam fazer por nós. O que é que eles podiam, onde é que eles podiam ajudar o setor público. E com grande satisfação, durante 5 horas eu ouvi cientistas portugueses de diferentes faculdades, várias, todas elas, quase todas elas, ora numa área dos transportes, da saúde, na educação, dizerem onde é que podiam desenvolver, com o que sabiam, onde é que podiam desenvolver projetos para a administração pública. O que é que podiam fazer pela administração pública? E a partir daí resolvemos então aceitar esse desafio ou aproveitar essa oportunidade e juntamente com o meu colega da ciência abrimos um financiamento para casar a comunidade científica com a administração pública. Muitos sabem aqui que a administração recolhe muita informação, guarda muita informação, arquiva muita informação. Arquivo vivo e arquivo morto. Todos nós que trabalhamos em serviços públicos sabemos, temos um arquivo vivo, que é aquele que ainda precisamos, e temos um arquivo morto, que é aquele que temos que guardar. Mas, na verdade, todo aquele arquivo é morto, porque aquele arquivo, tirando para resolver casos concretos em que era preciso ir ver o processo, como conjunto de informação, não era um bem que nós utilizássemos, que tornássemos mais produtivo. No fundo, que nos servisse para melhorar o nosso presente e preparar o nosso futuro. Ora bem, o que temos agora é essa grande possibilidade de usar essa massa de informação que nós recolhemos em tantos domínios diversos do nosso Estado, da nossa administração pública, ao nível central e ao nível local, e a tornar viva e a usar como um valor que nos permita gerir melhor o presente e prevenir o futuro, que nos permita muitas vezes prevenir em vez de remediar, antecipar o problema em vez de o resolver depois dele já se ter afirmado. Portanto, esse é o grande desafio que temos pela frente. Devo dizer-vos que este primeiro desafio que fizemos à administração pública e à comunidade científica, mas toda a gente temia que a administração pública, habituada a guardar, arquivar, fechar à chave a sua informação, não respondesse ao desafio. Houve quem me dissesse, não digo quem, para não pôr em causa, nem 12 projetos vais conseguir, nem 12 namoros, nem 12 parcerias, nem 12 casamentos vais conseguir fazer. Não te penses que és do Tinder, já o que falou, mas na verdade conseguimos muito mais. Os projetos foram avaliados, dos 51 que se candidataram, nós só financiámos 15, mais 4, portanto 19 estão neste momento já no terreno, mas havia cerca de 46 que, pela avaliação independente e internacional, estavam em condições de ser financiados e, portanto, já está a decorrer uma nova call e já abrimos um novo financiamento, e vão ocorrer mais para
abranger todos os outros casos que não conseguimos financiar nesta primeira fase. Portanto, para vos dizer que este desafio de que aqui ouvimos falar, a inteligência artificial não foi inventada há 2 anos, ela foi inventada em 1956, se não estou errada, em Dortmund, mas, na verdade, ela chegou com esta força, com este ímpeto à administração pública, ao Estado, mais recentemente. Portanto, o primeiro desafio que esta mudança tão disruptiva, como aqui foi mostrado na intervenção anterior, talvez tão disruptiva, é muito difícil dizer como nunca, porque nós não estávamos, não vivemos profundamente outras mudanças, não vivemos, creio que nenhum de nós viveu a Revolução Industrial. Mas o primeiro desafio que esta mudança tão disruptiva coloca, não apenas à administração pública, mas à sociedade em geral, é por um lado, a curiosidade que ela suscita, os carros sem condutor, os robôs que nos substituem, o que é que vai acontecer? E, por outro lado, o medo que ela pode provocar. O medo de sermos substituídos ou o medo das nossas funções virem a ser desempenhadas de um modo totalmente diferente. E não são apenas aquelas funções de apertar as porcas ou de pintar o automóvel. São mesmo aquelas funções cognitivas que até agora, passadas todas as revoluções, todas as tecnologias, todas as mudanças, continuaram a ser feitas por pessoas muito qualificadas para o efeito e com muita experiência. O médico experiente era mais procurado do que o médico recém-licenciado, mesmo que tivesse o topo da classificação. Porque a experiência era importante para o exercício da profissão. Ou o advogado, para vos dar duas profissões que, enfim, a literatura aponta como sendo duas profissões que vão mudar muito. E outras, estávamos ali a ouvir falar dos próprios programadores. Isso suscita medo de que sejamos substituídos e de que as novas áreas de trabalho, de interesse, não sejam as mesmas ou não sejam suficientes para compensar as perdidas. Portanto, o primeiro desafio é um desafio de conhecimento. É um desafio de socialização do conhecimento. O governo finlandês decidiu recentemente lançar um programa de ensino sobre os fundamentos da inteligência artificial, neste momento para 1% da sua população, sem formação, população sem formação tecnológica e experiência de programação. É um programa de cultura geral, programa para a população que tem menos condições para se auto-informar sobre o tema. E para falarmos da casa e de uma pessoa que acho que esteve cá ontem, este pequeno livro de divulgação, publicado recentemente pela Fundação Francisco Manuel dos Santos, na sua coleção de divulgação do professor Arlindo de Oliveira, é também isso que pretende. Ele, como disse, isto não é escrito com fórmulas matemáticas, é um livro que todos, todas e todos somos capazes de ler, para dar um exemplo de casa. Portanto, o primeiro desafio é, na verdade, socializar este conhecimento, porque a melhor maneira de não termos medo é sabermos daquilo que estamos a falar, evitando alarmismos, regulando o necessário. A regulação tem aqui um desafio, também não sei como vai resolver, mas já lá vou, sem cair na tentação de proibir tudo, porque o medo leva a isso, travando a inovação. E o segundo desafio foi aquele que foi aqui tratado antes, que é um desafio de natureza ética. Talvez como nunca. Talvez porque aqui é muito difícil regular. A regulação tem o seu tempo de maturação, o tempo de produção, mesmo quando é nacional. Mesmo quando é nacional, demora. Mas aqui a regulação nacional
é um bocadinho ineficiente, é um bocadinho, tem um âmbito de aplicação muito limitado. Ah, e vocês dirão, mas subimos à escala europeia, como já subimos tantas vezes, em matéria ambiental, praticamente toda a nossa regulação é hoje ou europeia ou de inspiração europeia. Porém, a regulação europeia ainda demora muito mais. Essa é que demora mesmo muito mais. O tempo de produção de uma diretiva ou de um regulamento é um tempo muito maior. Ah, e a pergunta também pode colocar-se, mas o âmbito de aplicação da regulação europeia também é limitado. São hoje 28, provavelmente a partir de 29 de março, 27 Estados-membros. Enfim, alguma tem uma aplicação um bocadinho para outros Estados europeus, mas é de qualquer modo limitada. Ah, e dirão, subimos à escala global. Mas essa regulação, então, é que ainda, além das dificuldades da sua eficácia e sanção, demora ainda muito mais. Portanto, quando lá chegássemos, já a tecnologia ia uns passos à nossa frente. E é por isso também que as questões éticas se tornaram tão importantes. Porque nesta matéria é fundamental que elas se interiorizem em todos que trabalham nesta área, precisamente para que sejamos nós a mandar nas máquinas e não as máquinas a mandar em nós, e para que o uso das máquinas se faça para o bem comum, para a melhoria da nossa qualidade de vida, para a melhoria da forma como vivemos neste planeta. E isso exige transparência nos processos, responsabilização, justificação, das decisões, para evitar enviesamentos, por exemplo, constantes dos dados, na produção de algoritmos que aprendem com esses dados, por vezes enviesados. No final, como vos disse, tudo isto é para que esta tecnologia contribua, seja usada para o desenvolvimento do bem comum, assente nos direitos fundamentais. Como é que estamos a tratar da questão em Portugal? No imediato, através de duas abordagens. A primeira é o programa Encode 2030, que aposta nas competências digitais, mas num sentido amplo. Não apenas na formação de engenheiros, podiam dizer, precisamos de mais engenheiros informáticos, precisamos de mais pessoas com este tipo de formação, com certeza precisamos, não sei se apenas nos próximos 5 anos, se nos próximos 10, mas neste momento precisamos. Essa também, naturalmente, é uma preocupação. Mas eu focaria em especial o eixo 1 e o eixo 5 deste programa Encode. E o eixo 1 é exatamente o da inclusão digital. E dirão, bah, inclusão digital significa trazer para o mundo digital, não deixar para trás, não deixar que beneficiem de todas essas tecnologias que vocês têm aí na mão, e que muitas vezes nos permitem saber da notificação da nossa consulta, de que precisamos de renovar o cartão de cidadão, e no futuro até, atenção, tem 40 anos, faça este exame médico, a sua genética aponta neste sentido, deve ter mais cuidados do que a outra pessoa, do que o seu colega do lado, naturalmente também, mas também trazer, socializar este conhecimento. Portanto, a inclusão digital não pode ser aquela coisa limitada que pensávamos há 10 anos, tem hoje outra ambição. E deve ser permanentemente alimentada pelo eixo 5. Rapidamente, só para vos falar dos 5 eixos: o primeiro é o tratamento da inclusão, o segundo é a educação. A educação neste domínio nas nossas escolas. O terceiro é o da qualificação do nosso mercado de trabalho. Exatamente para que também aqui a mudança seja inclusiva, tanto público como privado. O quarto, o da especialização. E o quinto, o da investigação. Portanto, o que estava a tratar em especial era da relação do primeiro e do quinto, porque é muito importante que não fiquemos dependentes da investigação dos outros, que sejamos parte na investigação, que
que sejamos parte ativa na investigação e que a investigação, aquilo que fazemos, por exemplo, no domínio da inteligência artificial, é aí que se situa o programa de que vos estou a falar hoje, vá alimentar todos os outros eixos, ou seja, desde a qualificação à educação e também à inclusão, que hoje é uma coisa e amanhã pode ser outra. No que diz respeito em especial à administração pública, que é naturalmente esse desafio tão importante que temos aqui em matéria de inteligência artificial. Como vos disse, lançámos esse programa e, como vos disse, ele foi muito bem recebido. Nós temos gerido toda a modernização administrativa através do programa Simplex, que é um programa transversal. Compreendo todas as áreas de governo, quando me perguntam, mesma defesa, mesmos negócios estrangeiros, e tem até algumas medidas de colaboração com a administração local, como é óbvio, e hoje o programa Simplex, o que está em curso, 2018, contém já duas medidas de inteligência artificial, mas temos, como vos disse, muitas outras em experimentação, resultantes da primeira call que lançámos, no domínio da saúde, para ajudar os médicos de família a rastrear o câncer de pele ou a identificar padrões anormais de prescrição de antibióticos, para vos dar dois exemplos dos que estão em desenvolvimento, na segurança social e no emprego, para detectar precocemente o risco de desemprego de longa duração, prevenir em vez de remediar, dar uma atenção personalizada àqueles trabalhadores que, pelas suas qualificações ou pela falta delas, correm o risco de ficar mais tempo numa situação de desemprego. Na economia, identificando comportamentos de risco por parte dos agentes económicos, nomeadamente em matéria de segurança alimentar, ou na educação, ajudando a modelar os fluxos de estudantes ao longo dos diversos graus de ensino. Portanto, são estes alguns dos 19 projetos que já estão em fase de desenvolvimento para prototipagem e estão, neste momento, já outros em curso em fase de desenvolvimento. E eu acho que em breve teremos pelo menos um, dois, na saúde temos já 5 ou 6, mas pelo menos 1, 2, 3 projetos em fase de experimentação nas principais áreas da administração pública. Aqui não direi necessariamente em todas, como o programa Simplex, mas nas principais áreas da administração pública, onde há informação, muita informação, onde há também, vou já terminar, onde há também, onde essa informação está digitalizada, onde os dados podem ser utilizados e estamos a preparar exatamente para facilitar este desenvolvimento, uma infraestrutura de dados comum com o Instituto Nacional de Estatística, que permita apoiar a investigação e o desenvolvimento de novos projetos. Minhas senhoras e meus senhores, o futuro que aí vem, que aí está, promete ser muito desafiante para todas e para todos nós. Estamos num momento em que apenas vislumbramos uma parte dessa transformação. Compete-nos a todas e a todos garantir que ela serve para melhorar efetivamente a nossa vida, que não cabe novas desigualdades, que é uma transformação assente em valores e princípios éticos fundamentais para a nossa vida em sociedade. Trata-se de uma responsabilidade que não cabe apenas aos governos. Exige mobilização do mundo científico e do mundo empresarial. Todos pagaremos muito caro as falhas de atenção hoje. A ausência de partilha de conhecimento, a falta de transparência destes processos, a leitura meramente financeira dos resultados que estão ao nosso alcance, tanto no setor público, mas sobretudo no setor privado. E a pressa de agir, que muitas vezes esquece de quem deixa para trás. Como afirmou o secretário-geral das Nações Unidas na abertura da última Web Summit em Lisboa, o que é importante é combinar inovação e tecnologia,
Inovação e políticas públicas para garantir que a inovação contribui, ao fim e ao cabo, para o bem da humanidade. Contamos com a vossa atenção e contribuição. Muito obrigada.